Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhor Professor, muito obrigado por ter vindo à Comissão para nos ajudar a entender melhor o que aconteceu ao longo destes, destes meses e tentarmos encontrar um relatório que possa ser importante para o futuro das forças armadas e também para o país. Mas gostaria de, antes de tudo, dizer que todos aqueles que servem no país e que servem no governo saem sempre pela porta grande. Porque sair pela porta grande é dar tudo o que sabem e o que podem com honestidade pelo país. E, portanto, eu quero dizer ao Sr. Professor que, para nós, o Sr. saiu pela porta grande quando saiu do Governo e quero felicitá-lo pelo trabalho que fez no Ministério da Defesa ao longo do tempo em que ele esteve. É claro, Sr. Professor, que. Srs. Deputados, vamos deixar o Sr. Deputado Achim Simões a quem eu conferi a palavra, continuado no uso dela. É claro que, Sr. Professor, o que até agora nós ouvimos aqui nesta audição foi uma espécie de limpeza de tudo o que aconteceu antes do, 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 do achamento. Sr. Professor, então, já que estamos a falar de pastas de transição, podia dizer-nos o que é que o Sr. Ministro Argueiro Branco lhe deixou sobre tanques quando lhe entregou a pasta? Eu penso que o Sr. Deputado sabe que a pergunta é retórica, não deixou nada. O Sr. Senhor, o senhor, o senhor, o senhor professor recebeu do Sr. General Pina Monteiro, que tinha sido chefe do Estado-Maior do Exército e que era Sencofa nessa altura, alguma informação sobre o Estado de Tancos? Não. O Sr. Professor recebeu do Sr. General Jerónimo alguma informação sobre Tancos e o seu Estado? Não. Onde é que o senhor professor soube do Estado em que se encontrava Tancos? Soube, pelo já na altura, a chefe de Estado Maior do Exército, general Revisco Duarte. Pode dizer-nos quando. Podia dizer exatamente, se fosse aqui ver o, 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 o relatório, mas foi muito pouco tempo depois do início de funções do senhor general Revisco Duarte, que me chamou a atenção para a urgência muito grande de tomar medidas que permitissem repor aquilo que ele considerava ser um estado muito muito periclitante uh, uh, quer de tanques quer de outras instalações militares. E pode dizer-nos o que é que decidiu e que medidas uh, determinou? Uh, determinei uh, que uh, registava a informação, que apoiaria qualquer medida em função da urgência que fosse determinada para enfrentar uh, esse problema e posso lhe também dizer que mesmo em relação à questão financeira disse nem que se corte eh, noutra coisa nem que se arranje uma qualquer eh, solução não faltará eh, verba para garantir condições que reponham, no seu entender, a segurança dessas instalações militares. Muito obrigado, senhor professor. Quero então dizer que eh, essas, todas essas eh, informações e a sua decisão é anterior ao acontecimento que eh, motivou esta comissão. É Deputado, é anterior. Uh, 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 e tanto anterior é que é demonstrável uh, porque em concreto foi colocada uma questão tida pelo Sr. Uh, General Revisco Duarte com mais crítica que era a de, da reconstituição da vedação exterior uh, de tancos numa despesa que na altura ultrapassava os 300 uh, mil euros e há um processo formal uh, que ele me anunciou que iria dar entrada há um processo formal que dá entrada e que aliás é decidido num tempo brevíssimo pelo meu gabinete. Eu vou já fazer uma pergunta subsequente ao Sr. Professor, mas antes mesmo eu queria que, que nos dissesse eh, se, puder, se puder partilhar com esta Comissão as razões que levaram à escolha do Sr. General Rubio Duarte para sempre. Ó oh, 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 Sr. Deputado, eu tenho sempre dificuldade em explicar razões para a escolha de alguém, porque tenho sempre o receio, que eu acho que é importante... Ter, é importante ter esse receio, de desqualificar o não escolhido. E sei é também a importância que isso tem no meio militar, o não escolhido é o que é. É o que é, e porque só pode ser escolhido um general. Posso lhe dizer que eu ouvi muita gente e posso lhe dizer que a esmagadora maioria das opiniões que eu ouvi confluíram para a escolha do Sr. General Rufisco Borne. Muito obrigado, Sr. Professor. O senhor, do que conhece hoje e do tempo em que trabalhou com o senhor General Luís Duarte, acha possível o senhor General Luís Duarte, em alguma circunstância, ser influenciado politicamente pelo senhor ministro para uma decisão ou para uma ação qual, concreta? Espero bem, senhor deputado, que o senhor Jornal Luís Duarte, como aliás todas as FIAs militares, sejam influenciáveis politicamente. Porque eu acredito muito que o poder, o poder político tem um direito e um dever de influência para transmitir. Como tutela, as orientações fundamentais a cada um dos ramos e, mesmo, nos termos legalmente conhecidos, ao chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas. Se o conceito de influência política implica determinação política de uma decisão, moto próprio, porque o Ministro decide impô-la uh, a um, um chefe militar, eu acho que a própria. E eu vou lhe dizer uma coisa: acho que as próprias características evidentes da personalidade do Jornal Revisco Duarte afastam, uh, uh, afastam essa, uh, essa possibilidade. E se olharmos, não venho cá para falar, evidentemente, do Jornal Revisco Duarte, não precisa de, de advogado, se olharmos ao, àquele que é o conjunto de dossiers enfrentados uh, pelo senhor Jornal Revisco Duarte, acho que fica absolutamente claro que ele não precisava sequer de grande influência política, ele próprio tinha uma opinião muito clara sobre aquilo que era importante fazer no Exército. Portanto, Sr. Senhor, senhor professor, os, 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 os senhores generais que nós ouvimos aqui identificaram, e até o Sr. General Carlos Jerónimo, identificaram possíveis influências políticas para uma tomada de decisão do Sr. General um, Rubisco Duarte, no sentido de tomar uma posição... E que essa posição era emergente e por isso foi à televisão duas vezes dizer que iria suspender os comandantes operacionais daqueles regimentos eh, naquelas circunstâncias conhecidas. Eh, portanto, não houve em nenhuma circunstância qualquer eh, conversa, qualquer influência, qualquer determinação por parte do Ministro relativamente a esta circunstância. Não houve, Sr. Deputado, de aliás dizer-lhe. Uh, uh, que eu desconhecia na altura que houvesse cinco comandantes que confluíssem para o processo de tanques. Portanto, não fazia a menor ideia sobre o número de comandantes, confesso a minha ignorância e, portanto, evidentemente, eu não influenciei o Sr. Jornal o Revisco de Darte, para o que quer que fosse. Uh, uh, aliás, se tivesse influenciado ter, uh, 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 do ponto de vista jurídico, talvez lhe... o único reparo que ele pudesse fazer foi sobre aquela possibilidade das suspensões temporárias. Uh, percebi perfeitamente a intenção que ele exprimiu, ele sempre me disse, porque uh, ele informou-me uh, dessa decisão, o Sr. General não vou, evidentemente, pronunciar-me sobre o assunto, faça o, o que entender que deve fazer, uh, e ele sempre me disse que era também para salvaguarda dessas pessoas e para garantir publicamente a máxima transparência na condução das investigações. Muito obrigado, Sr. General. Sr. Ministro, e como é que o Governo geriu as diverse, os diversos pedidos públicos, designadamente do, do antigo Presidente do PSD, de uma resposta uh, imediata, política, uh, sobre a circunstância que estávamos a verificar? Eu não extraio nenhuma consequência de coisas que vou lendo. Mas não posso deixar de registar que no próprio dia em que ocorrem essas demissões, o então líder do PSD exigiu demissões. Agora, eu não faço aos outros o que não gosto que me façam a mim. Eu registro que o anterior líder do PSD exigiu no próprio dia que houvesse demissões. Não lhe faço a injúria. De pressupor, nem a ele, nem ao General Ruvisco Duarte, que haja uma relação de causa e consequência entre uma pronúncia e um uh, resultado. E seria injúria para uh, o ex-líder do PSD, como seria, sobretudo, injúria para o Sr. General Ruvisco Duarte. Muito obrigado, Senhor Professor. O Sr. General Menezes disse-nos aqui que, no processo que acompanhou a exoneração dos comandantes, e também no processo que acabou por levar à sua demissão e à demissão do general Calçada, o senhor general Menezes fez vários contactos, incluindo o, o, a Casa Militar do senhor presidente da República. Nessas circunstâncias, ou nesses dias, ou nessas horas, o senhor presidente da República, ou alguém da presidência da República, falou com o senhor ministro sobre essa, essas influências? Do senhor general Calçada. Menezes, não, não falou. Falamos muitas vezes sobre tanques, com toda a certeza, mas seguramente que nunca me falou de tentativas de influência do Sr. General Menezes. E uh, o Sr. Uh, ministro recebeu alguma informação, algum pedido de reunião, alguma tentativa de uh, o informar do que estava a acontecer na estrutura cimeira do Exército uh, por parte do Sr. General Menezes ou do Sr. General Calçada ou do Sr. General Serafino? Nunca. Como viu o Sr. Ministro, o Sr. Ministro na altura, o Sr. Professor, a circunstância de, de um momento para o outro, se verificado uma demissão de dois generais, sendo que um general era o Comandante Pessoal e o outro general era o Comandante das Forças Terrestres, numa circunstância em que nenhuma dessas demissões foi completamente clarificada, sob o ponto de vista público. Ou seja, até hoje. Os Senhores eh, Generais não nos disseram, nem aqui na Comissão, das razões plausíveis para essa mesma, para essa mesma demissão ou para essa mesma, esse mesmo pedido de substituição ou de cessação de funções, sendo que até eh, aquilo que o Senhor General Calçada aqui nos disse foi que gostaria de ser retirado de funções, mantendo-se como Tenente-General no ativo. Isto é, o, para si, é o significado do quê? Ou seja, como é que alguém que tem um posto de tenente-general, que exerce funções eh, de ajudante-mestre do chefe de Estado-Maior do Exército, se propõe ficar no Exército, no ativo, sem funções específicas, numa circunstância e perante a realidade concreta, que é uma instabilidade, uma desautorização e até uma dificuldade de comandamento da estrutura cimeira do Exército? eu creio que é fácil de imaginar uh, uh, qual é a minha opinião sobre o assunto. Vou lhe pedir uh, uh, dispensa de exprimir a minha opinião. Muito obrigado, senhor ministro. Uh, na sequência dessas demissões, o senhor uh, o senhor uh, houve um conjunto de, de processos disciplinares que se verificaram. O Sr. Chefe de Estado-Maior do Exército, em alguma circunstância, lhe deu nota dos processos disciplinares e das suas conclusões? Deu, com certeza. Deu-me deu nota, deu nota da, da intenção de levar o processo de averiguações até ao fim. E de certeza que me deu conta da existência de terem sido instaurados processos disciplinares, de eh, eh, perguntado sobre o ritmo e o momento da decisão previsível para esses processos, me, diz, me ter dito, recordo-me disso, que estava pendente ainda um período em que podia haver contestação por parte daqueles que eram objeto de processo disciplinar e eh, o que me, o que me importa destacar é o seguinte é que mais coisa menos coisa mais um dia menos um dia os prazos que o senhor general Rui Soares definiu para a conclusão desses processos foram cumpridos muito obrigado senhor professor uh, terminada esta fase em que há um conjunto de outras circunstâncias que não dependem do Ministério da Defesa, a relação entre o Exército, as Forças Armadas e os Serviços de Informações, as posições do Serviço de Informações relativamente às questões da segurança da República, as questões da segurança interna avaliadas no OCAT, as eh, relações das eh, polícias eh, que não competiam nem competem ao Ministério da Defesa, a este ou a qualquer outro, houve necessidade de determinar medidas concretas. Há uma questão que a cada passo é aqui levantada e que tem a ver com a dimensão do investimento. Em algumas audições foi tentada uma estratégia que era se se podia resolver o problema com 300 mil euros, porquê é que se gastaram 4 milhões de euros? O oh, Sr. Deputado, isso demonstra um desconhecimento grave. Uh da própria realidade que já é conhecida hoje e que consta do relatório. Eu não, não me atrevo sequer a comentar quem, não, não faço ideia, nem quero saber quem é que disse isso, mas quem o tiver dito mostra uma ignorância crassa sobre aquilo de que estamos a falar. Então é mau, porque isto significa que voltamos praticamente a, a julho de 2017. A, a avaliação que foi feita, e não vi ninguém contestá-la, parte de várias premissas. Primeiro, 300 mil euros era para começar... Era para uma parte da vedação exterior de Tancos. Quem foi a Tancos nem precisa ser especialista em paióis em pai para perceber, uh, pronto, nem vou, nem vou alongar mais neste aspecto, porque era tão óbvio e foi tão flagrante aquilo que aqui foi afirmado sobre o que não funcionava, o que isto, o que aquilo, e está a documentação tão obviamente evidente Sob o caráter flagrante dos investimentos massivos que seria necessário fazer eh, em tanques para reconstituir um Estado de segurança, eh, que isto é confundir a árvore com a floresta. Eh, já não vou falar, não vou dizer uma graça da estrada da beira da beira da estrada. 300 mil euros foi o primeiro passo que se deu num processo que seria longuíssimo e basta ver o próprio desenho inicial do CICAV o primeiro passo de um investimento que ia ser muitíssimo significativo. E, portanto, como o que aconteceu foi então o seguinte, foi uma ponderação, um conjunto de juízes de valor que não cabiam evidentemente ao Ministro, o Ministro aqui esperava resultados como os resultados vieram, era o seguinte, como é que a República vai no prazo o mais curto possível. Demonstrar, não é só repor as condições de segurança do material militar e de guerra à guarda das Forças Armadas e, mais particularmente, o Exército. Qual é a solução mais eficiente, mais lógica e mais factível no tempo para garantir que possa o Governo da República dizer, a partir de agora, as condições de segurança estão felizmente restabelecidas. Veja bem. Quem fala, quem compara Alhos com Bugalhos, 300 mil com 4 milhões, devia comparar 300 mil com o que faltaria de expender para se alcançar o mesmo resultado com o investimento em tangos. Em segundo lugar, há aqui uma orientação estratégica política. Política, que fique claro, que consta das diferentes diretivas que foram adotadas por mim, não fui eu que as escrevi, mas que eu eh, analisei e sufraguei, relativamente à circunstância de não ser compreensível que três ramos das Forças Armadas tivessem sistemas diferentes de eh, garantia da segurança. E, portanto, como generosamente, e devo aqui dizer com enorme lealdade, com enorme espírito de colaboração, os restantes ramos imediatamente disponibilizaram para trabalhar em conjunto com o Exército e para aproveitarem um espaço que estava disponível, nomeadamente no Marco do Grilo, e creio que os seus deputados foram visitaram essas instalações. Eu acho que não é preciso ser especialista para compreender a diferença copérnica que existe entre as circunstâncias de tangos e as condições de segurança no Marco do Grilo. E, portanto, se a sua obrigação que nós temos é alcançar um resultado que diz respeito a uma dimensão da soberania, com a máxima eficiência possível, e recordo a transferência das toneladas, da quantidade de toneladas de material que estava em tanques, num prazo eh, eh, muitíssimo curto, com uma colaboração ainda por cima intensíssima de outras entidades, como a GNR, etc. Também é preciso aqui destacar como nesse período foi com o um investimento que é contido, que é contido, portanto, não se pensa que estamos a falar de 12 vezes mais, nós estamos a falar do valor que era necessário em condições mais fáceis de segurança, Marco Rio, Alcochete e Santa Margarida recompor aquilo que era necessário fazer. O Sr. Ministro, na altura, o Sr. Professor esteve em várias reuniões com os seus homólogos da NATO. Pode dizer-nos como foi entendido o acontecimento de tanques no âmbito desse fórum? Eu suponho que essa questão tem a ver com o impacto internacional que foi muitas vezes glosado contra Portugal. Nunca, em nenhuma circunstância, nunca, em nenhuma circunstância formal ou informalmente, os mais altos responsáveis da NATO ou da União Europeia deram conta de uma qualquer preocupação que fosse justificada pela existência do furto de tangos. Portanto, é falso, apesar, e uma mentira repetida muitas vezes não se torna verdade por causa disso, é absolutamente falso e posso trazer, aliás, em meu benefício e demonstração, declarações públicas do secretário-geral da Organização do Tratado Atlântico-Norte, é falso que alguma vez, felizmente, o furto de tanques tenha sido considerado como uma ameaça eh, que ultrapassasse aquilo que tinha sido definido pelas autoridades competentes portuguesas. Muito obrigado, Sr. Professor. Eu tenho uma última, uma última questão, ou pelo menos um pedido de precisão. O Sr. Professor eh, disse a é determinada altura. Que depois do Sr. General Martins Pereira o ter colocado a par do teor do papel que o, o Major Vasco Brasão e o Sr. Coronel Luís Vieira lhe tinham entregue, que o Sr. Ministro não informou o Sr. Primeiro-Ministro dessa circunstância. É assim mesmo, confirma para as atas que o Sr. Primeiro-Ministro não tinha conhecimento desse momento. Si. Desculpe. Desculpe, confirmo. Obrigado. Sr. Presidente, não temos mais perguntas por agora. Muito obrigado.